Vamos nessa, divulgando aqui uma promoção sensacional para você que está a fim de participar das ofertas. Irei começar a divulgar agora uma promoção na Itaipava, hein? Quem está chegando agora, sejam todos bem-vindos ao Supermercado Japão aqui na Estrada Velha de Itapevi, no Jardim Paulista. Sextou! Sexta-feira com muitas promoções para você, com muitas ofertas. Vamos no corredor de bebidas começar a anunciar Itaipava, que baixou o preço hoje, hein? Bebidas na promoção. Chegando aqui no corredor de bebidas, tem promoção hoje em Itaipava, tem promoção com preço promocional, tá chegando. Olha, tem ali Skol lata 350, tá aqui, ó. Tem a duplo malte, a Brahma, temos skin, mas a Itaipava baixou. Pra você ter uma ideia, a fininha tá 199 e a 350 também tá 199 agora pra vender barato pra você. Supermercado Japão trazendo a promoção Itaipava lata 350. R$1,99 hoje, olha só que beleza, pode vir buscar a sua Itaipava 350, no Japão Supermercado você paga o menor preço, R$1,99, Itaipava lata 350 na promoção, que preço, hein, que oferta bacana, a fininha a gente já vende R$9,99, agora a 350 é preço promocional, corre, vem pra cá, vem buscar bebidas aqui no Japão, porque o preço tá bom demais, que oferta boa! Economia para você na Itaipava, temos várias bebidas na promoção aqui no Japão Barberi. Chega mais, vem para cá, aproveite. Temos mais produtos na promoção, quero mostrar para você rapidinho, não saia daí. Fique aí para ficar atento os produtos que estão baixando hoje. Falar da promoção especial também, hoje estamos oferecendo muito mais ofertas para você. O limão está R$1,99, ó. Para você que quer comprar limão na promoção, está R$1,99 aqui na promoção especial. Manga Palme R$3,19. Você que acompanha a nossa transmissão ao vivo, boa tarde. Vem para o Japão Barueri, que hoje é o dia da promoção especial. Pessoal, quero mostrar aqui rapidinho uma promoção sensacional que estamos colocando à disposição para os nossos clientes. Você que comprar aqui no Japão, a cada R$50, presta atenção, você que comprar aqui no Japão, a cada 50, uma novidade. Mês de janeiro, este mês, dia 30, vai ter um sorteio de uma cozinha completa. Todo mundo que está comprando aqui agora vai ganhar cupom. R$50, cupom em dobro. Então tá aqui, ó, quem comprar vai retirar o cupom com as meninas aqui. A nossa urna tá quase, ó, já tá quase cheia, tá na metade. Até o dia 30 a gente vai colocar, vai encher essa urna. Então vem pegar o cupom da promoção. R$50 em compras, você pode ganhar a cozinha completa que está lá na entrada do mercado. Agora, tem uma promoção também ali, ó. Quem comprar R$50 em produto Sadia e Perdigão pode ganhar R$500 em vale compras. Gastou R$50, salsicha, o que for, linguiça toscana, o que for da Sadia ou da Perdigão, deu R$50, você pode ganhar também R$500 em vale compras. Vamos lá, pessoal, pega o cupom da promoção aqui, pega o cupom. R$50, cupom em dobro agora. Era um cupom a cada 50, agora é dois cupom a cada 50. Agora é dois, então você tem chances em dobro. Vamos mostrar aqui a cozinha? Prepare-se que você vai conhecer a sua cozinha que você pode ganhar no Japão, a cada 50. Dois cupom. Agora o que você pode ganhar? Rapidinho, mostrar aqui, ó. Uma geladeira Frost Free. Essa geladeira tá no kit. Não é só a geladeira não, é tudo. O fogão. Agora dá uma olhada nesse armário, começando por aqui, ó. Olha o tamanho do armário, gente, ó. Uma porta, duas portas. Ó, ó, o acabamento, três. Acabamento, quatro portas. Aqui para colocar os copos. Dá uma olhada aqui, ó. Ó. Aqui para colocar alguma coisa que você quer guardar também. É top, gente, é um armário bonito. Ó, seis portas, sete, os talheres, ó, oito, nove, dez, essa de baixo aqui também, ó, não sei como é que, olha só, é diferente, hein? Ó, onze, doze, treze, quatorze, quinze, agora aqui, dezesseis, olha o espaço aqui, pessoal, ó, acabamento espelhado aqui, ó. 17 e aqui também, ó, 18, espelhado, 19, 20, 21 portas, que isso, um armário grande, hein, armário que dá pra colocar muita coisa. Agora vamos mostrar aqui a mesinha, mesinha também madeira com altíssima qualidade, ó, pra colocar aqui frutas do lado,
colocar as frutas aqui, ó. Aqui também é fechado, ó. Foi feito por encomenda. Isso aqui foi feito por encomenda, hein? Aqui embaixo também, ó. Esses banquinhos aqui também vai. A cozinha completa, você pode ganhar tudo. Aqui tem uns vidros aqui, é lindo demais. R$50 a cozinha completa, sai dia 30. Dia 30 de janeiro, a cozinha completa sai aqui do Japão. Para quem será que vai essa cozinha no dia 30? Será que é para você? Corre para o Japão, tá pensando em comprar alguma coisa? R$50 este mês. Essa cozinha será sorteada este mês. Será que é dela? Eu vou dar de presente. Você vai dar de presente para quem? Para minha tia. Qual o nome dela? Rosimeire. Rosimeire! A sua mãe falou que se ganhar vai te dar de presente. E ela vai ganhar, tá até registrando aqui também, ó. Alô, Rosimeire! Essa cozinha vai ser sua! Haja coração! E você que está chegando agora no Japão, vem para cá, vem comprar, vem aproveitar. Itaipava baixou para R$1,99, ela tinha 350. Olha só que barato Itaipava, corre pro Japão. Quem está chegando agora vem buscar Itaipava na promoção, preço promocional. Itaipava baixou ainda mais. Lata 350. Chegando mais oferta para você, temos promoção especial. Quem está chegando agora pode comprar também com preço super baixo aqui no Supermercado Japão. Economia. Pedaço de melancia R$4,99. Olha só que barato. Japão Supermercado tem preço baixo, tem oferta. Olha só, mamão papai já chegou. Manga Palmer R$3,19. Limão na promoção chegando por R$1,99. Baratinho, baratinho. As ofertas especiais aqui no Japão, venha conferir. É preço baixo ainda menor para você. Frutas, verduras com preço especial. Pessoal, agora vamos anunciar aqui os produtos da rotisseria. Você está afim de almoçar, não quer fazer comida hoje? Olha aqui a refeição. Aqui na nossa padaria temos novidades para você. Vamos mostrar rapidinho aqui a nossa vitrine. Olha quantas delícias na padaria. Padaria do Japão trabalha com produtos de altíssima qualidade. Venha conhecer as novidades. Temos bolos, temos várias sobremesas para você com preço super baixo. Venha na vitrine, dê uma olhada. Olha só, se você tem alguém que está aniversariando hoje, quer levar um bolinho. Opção também aqui, olha só quantas novidades. Tudo lotado aqui com produtos de altíssima qualidade. Vale a pena comprar aqui na nossa padaria, hein, pessoal? Padaria do Japão é delícias e mais delícias. Olha só que delícia é esse produto. Torta sabor de ninho. É, chegou. Temos bolo decorado também. Que delícia, hein? Temos aqui também o queijadinha. É gostoso também. Quidim, quidim. Beijinho gigante, olha o tamanho desse beijinho. Vamos subir aqui com bolir. Temos aqui vários produtos e pãozinho aí para você. Vem pro Japão, vem para cá. Hoje no Japão, na padaria, várias delícias chegando. Passe na padaria do Japão, temos vários produtos à sua disposição. Padaria do Japão, sempre com produtos fresquinhos do dia. Vem para cá, venha comprar. Itaipava na promoção, tá chegando Itaipava com preço exclusivo. Atenção, senhores clientes, dê uma passadinha no setor de bebidas e compre Itaipava 199. Está muito barato, é preço promocional. Latinha da Itaipava não é a fininha não, hein? É a 350ml. Preço super baixo para você. Nosso setor de carnes, o açougue. Várias promoções também. Eu quero aqui anunciar vários produtos na oferta para você. Supermercado do Japão, economia garantida. Bebidas em geral com preço super baixo você encontra hoje. E o sucesso de vendas. Temos Itaipava por apenas, olha só que precinho, somente R$1,99 na promoção. Lata 350, hein? Beleza? E a vassoura aí, baixou? Baixou. Tá quanto?
R$10,90. R$10,90, mas já vai com cabo, já vai com tudo? Já vai com tudo. R$10,90 completo, hein? É isso aí, da marca? Santa Maria. Santa Maria, olha aí, ó. Vassoura Santa Maria chegou por R$10,90. Vem pro Japão, vem comprar a vassoura. As melhores ofertas para você a partir de agora aqui no supermercado Japão Economia. Vem pro Japão que aqui é bem melhor, tem promoção para você. Você que acompanha a nossa transmissão ao vivo, muito obrigado. Eu volto a qualquer momento com mais novidades, com mais promoções. Hoje até às 21 horas, Japão Supermercado Barueri oferecendo para você Todd. Oi, olha o Todd. R$3,99 o Todd, barato, né? Assim, tá bom do Todd, vem buscar o seu. Potão do Todd chegando aqui para você por apenas R$3,99. Vem buscar o potão 400 gramas. Vem para cá, vem comprar, vem aproveitar as ofertas do Japão. Hoje é o grande dia da economia. Supermercado Japão Barueri, Estrada Velha de Itapevi, Jardim Paulista. Venha economizar você também. Um abraço, gente. Eu volto a qualquer momento com mais uma live. Obrigado por ter assistido. Curta nossa página. Siga a gente no Instagram, Supermercado Japão. E é isso aí. Eu volto a qualquer momento. Tchau, tchau. Vou encerrar a live. Obrigado você que assistiu. Qualquer dúvida pode comentar aí no vídeo que eu vou responder para vocês, beleza? Um abraço, gente. Tchau, tchau.